torcida. Brasil! Competição. Pra ganhar, temos que nos qualificar. Rivalidade. A democracia não presta. Nós temos também. Intriga. Não me faça descer o sonho da garota. Essas gatas vão te levar à loucura. Olha só. Elas vão te tirar o fôlego. Série inédita. Estreia nesta terça, após 2 Homens e Meio, no Teleseriados.